Minis.car. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, estamos com um mob 2023 fornecido pela Fiat. Para quem não sabe, é nosso Fiat Toro. Tá na revisão e também teve um probleminha, né? Mas depois, quando ela voltar, eu falo para vocês o que aconteceu com o Fiat Toro. Estamos aqui testando esse mob, aproveitando aqui na serra, sentido Minas Gerais, né, em Patibaia. Aquela famosinha que vocês conhecem, que a gente testou Astra, já andamos com a Toro. E é um 1.0 de 74 cavalos. É um carro pequeno. O tanque de combustível dele acho que no máximo é 40 litros. Ó, já tive que jogar uma quarta marcha aqui. E vamos ver como é que ele se comporta aqui na serra. Já tá anoitecendo, vocês vão pegar um período anoitecendo, acho que é diferente, né? Algo legal aí para vocês estarem acompanhando. Bora lá ver como é que se comporta este carrinho da Fiat, Fiat Mobi. É, rapaziada, 2023. É 2022, modelo 2023, né? Ele tá com 5.000 quilômetros. Um carro, claro, a Fiat alugou para nós, fornecido pela Fiat, pela Localiza. É um carro que está com 5.800 km rodado, galera. Com certeza ele foi fabricado no final do ano passado, né? Em dezembro, por aí, porque é um 2022, modelo 2023. E tá aí, ó. E é isso aí, galera, ó. Caranga novinha lá, ó. Deixa eu colocar um zoom aqui para vocês olharem a quilometragem aqui. Aí, ó. Como é o painel dele. E de cara eu já vou falar pra vocês. A gente foi pra Gramado, a gente alugou, era pra ser um mob, mas aí não tinha um mob lá e a gente acabou pegando o Kwid, Renault Kwid. E eu já adianto pra vocês que isso aqui é bem melhor que o Renault Kwid, galera, bem mais confortável, tem um pouco mais de espaço. É um carrinho que eu quero fazer um outro vídeo mostrando todo o detalhe dele pra vocês. Mas o acabamento é melhor que o do Kwid, bem melhor. Então fiquem acompanhando aí. A gente vai fazer um outro vídeo gravando, mostrando todos os detalhes do carro pra vocês. Ó, é bonzinho de curva, hein, galera. Ó, então respeitando a velocidade aqui, que é 80 por hora nas curvas. É gostosinho, faz bem as curvas aqui, ó. Estamos de quarta marcha. Ó, já está anoitecendo aí. Teve um inscrito que falou: grava vídeo à noite, mas queria com a Toro, né? Estamos gravando com o mob aqui na estrada, ó. Farolzinho de amarelo, né? Querosene. Estamos aqui na serra, ó. Subindo, descendo serra. Olha o astrinho ali, ó. Igual o nosso. Esse deve ser o GL, né? Sei quanto que ele tem de torque, galera, mas é um carrinho que anda bem, viu? Não sei se ele é muito econômico, a gente pegou ele, mas eu não fiz nem teste de economia. Mas eu rodei uma semana com ele aí, ele abaixou meio o tanque, só que o tanque dele é pequenininho. É um tanque de no máximo, igual eu falei no começo, 40 litros aí no máximo. Então eu acho que ele tem a sua economia, com certeza, né? 74 cavalinhos no carro pequeno. Tem que ver o torque dele, mas é um carrinho que anda bem, viu? Ele atende bem aí o que a proposta dele foi feita. Um carrinho confortável, galera. Se for comparar o Mobi com o Kwid, 9 é um pouquinho mais confortável que o Kwid e o acabamento é um pouco melhor. Não sei os Kwids de agora, né? Estão saindo. Esse aqui é o de entrada, tá, galera? É o mais simples, o mais básico de todos. Mas ele vem com direção, com ar-condicionado. Inclusive tá ligado o ar, tá? Nós estamos subindo a serra aqui com ar-condicionado. E eu tô indo de quinta marcha aqui, ó. Tô 80 por hora, quinta marcha, o ar-condicionado ligado. Talvez diminuindo de 80 aqui, que tá tendo trânsito, eu tenho que puxar uma quarta marcha. Mas tá indo bem. Tá segurando bem aqui, ó, a marcha. É, agora eu vou ter que puxar uma quarta aqui, devido tá menos de 80. Querendo ou não, ar-condicionado, subida, o carro 1000, né? Já exige demais dele. Mas o carrinho tá andando bem, tá gostosinho. Ó, já tá pedindo uma quinta, ó. Joguei uma quinta. Eu tô com o pé embaixo e ele me mantém. Ele não consegue subir não, galera. Até sobe, mas bem devagar, porque agora acabou a subida, né? Aí ele vai deslanchando. Mas é um carrinho aí pra cidade, pro dia a dia, é um carrinho excelente, né? Não é um carro pra você estar viajando com família, porque porta-mala é muito pequeno. Tem um palmo aí de porta-mala, é muito pequenininho. Cabe uma mala no máximo. Uma mala pequena ainda. A gente vai estar vendo no próximo vídeo. Vou estar mostrando para vocês como que é todo o carro em geral, que vocês vão acompanhar. Mas é bem gostosinho o carro assim, principalmente em comparação com o Kwid. O Kwid que nós dirigimos devia ser 2017, 2018, por aí. Eu acho que o Kwid é um pouco mais econômico que ele, tá? Pela experiência que eu tive assim, a gente andou com o Kwid lá, apesar que a cidade de Gramado é bem menor que Guarulhos, né? Não dá pra ter muita noção, comparar um com o outro, mas dá a impressão que o Kwid era mais econômico. A Vanessa está nos auxiliando enquanto dirige, porque não dá pra gravar e dirigir ao mesmo tempo, né, galera? Mas você, amor, você lembra do Kwid? O que você acha? Que ele é mais confortável? Bem mais confortável. O Kwid era extremamente cortado. Tá vendo, galera? A mulher que entende tudo de carro tá falando que o Kwid era mais desconfortável que o Mob. Eu também gostei mais do Mob do que o Kwid. Entre o Mob e o Kwid eu pegaria o Mob. Galera, é um carro que tá muito caro na minha opinião, mas tudo aumentou demais, né? Dá pra comprar, vamos supor, a Toro. A Toro tá uns 180 mil, 200 mil, dependendo da Toro que você for pegar. Se for a diesel, eu acho que tá uns 210, 220 mil. Mas é um carro que tá 62 mil, 61.900, né? 62 mil. Então eu acho muito caro pra um carro tão simples assim. Tudo bem, tem airbag duplo, tem ar-condicionado, direção, né? Mas é um carro muito caro, né? 61 mil reais num carro desse é muito dinheiro. Mas aquilo lá, né? Tudo subiu. Tudo. Então é complicado aí, tá questionando o valor do carro. Não sei como tá o novo Kwid agora, eu sei que deu uma melhorada. Mas de acabamento era bem inferior que esse. Então eu não sei como tá o novo agora, né? Que saiu o novo. A gente precisava fazer uma comparação. Mas de 2017 aí para esse que é 2023, tudo bem, as marcas são diferentes, tudo, mas esse aqui é bem mais confortável que o Kwid que nós andamos. Mas eu sei que o Kwid tem uma boa mudada e com certeza tá bem mais caro também que esse daqui, né? Carrinho, se você apertar para ele andar, você percebe que ele demora para desenvolver, né, galera? Ele não tem muita força assim, ele demora para desenvolver. Mas é um carrinho gostoso para você estar andando aí, para você estar adquirindo. Estamos chegando no pedágio. Esse aqui estamos sem parar, temos que pagar o pedágio. Desde já, muito obrigado a todos. Não se esqueçam de dar aquele like para estar nos ajudando aí no canal. A dona Vanessa ali, ó. Compartilhar, é claro que nós acabamos de falar. Faça seu comentário aí para dar engajamento e ajudar a gente, nós no canal, né? E a gente vai lançar um outro vídeo depois mostrando ele completo aí, tá, galera? É um carrinho bem honesto. Eu vou dar um pause aqui e a gente já volta. Pronto, galera, já saímos do pedágio. E o ar dele, galera, ó, tá quase no normal e gela pra caramba. Também é um carro pequeno, né? Então o ar dele gela bem, devido a própria cabine, né, ser pequena, é um carro pequenininho. Então o ar-condicionado dele é muito bom, gela bem. E aí, estão gostando? Estão pegando anoitecendo, ó, a serra lá. Pegando anoitecendo, aí escurecendo. Vou ver se eu consigo gravar vídeo amanhã, mostrando o carro em detalhes pra vocês, porque à noite não dá pra ver nada, né? Mas aí eu solto esse vídeo imediatamente para vocês, e aí depois eu tô soltando outro falando um pouco do novo Kwid 2023. Ah, o Kwid não, o Mob, né? O novo Mob aí 2023. Fiquei falando de Kwid, fiquei com o Kwid na cabeça. A Toro ali, ó. A Toro, ê, Toro, saudade da Toro. Hoje faz umas 2 semanas que tá internada, galera. Aí depois a gente vai estar contando o que aconteceu com a Toro. A nossa Toro é nova, hein? 2022. O painelzinho dele à noite. O rádio dele é Bluetooth, tem auxiliar, tudo, você consegue sem cabo, tá, galera? Tá ouvindo as músicas aí do... Enfim, você tem na sua lista, né? Que você seleciona no seu celular. Então é bem bacana. À noite, tá anoitecendo, galera. Espero que vocês curtam esse vídeo aqui. Eu sei que tem muita galera que gosta, né? Já vai estar encerrando aí. Mas é um vídeo aí gravado de tarde para a noite, pegando aí o anoitecer. Vídeo, um pouquinho da minha experiência com o Mob, né? Entre um Kwid e um Mob, galera, faça um teste você mesmo. Se você quiser adquirir um desses estilos, né, padrões de carros aí, carro mil, mais para o dia a dia. Entre o Kwid e o Mob, eu preferi o Mob, eu achei muito mais confortável. Minha própria esposa também falou a mesma coisa. Mas faz um teste, galera, usa os carros aí, dá uma olhadinha, que acho que é o HB 20. Um pouquinho acima desse patamar, né? Um pouquinho maior e tal. Os carrinhos menores mesmo tá entre o Mob e o Kwid. Galera, ficou com Deus. Abração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!